Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui no local, certo? Pra quem conhece aqui é a Colônia. Lugar pancada. Cara, eu tô com a luz aqui, ó. Olha isso, eu tô com essa luz aqui, ó. De frente fica assim, ó. Pra vocês terem uma ideia. Ó, nos olhos. Olhando pra câmera aqui, certo? E tudo que tem aqui à minha frente, eu acabo não conseguindo ver. Por quê? Porque não tem como. Cara, e a sensação só de saber das coisas que eu já passei. Você é louco? Olhei a lua ali agora. Me bateu um negócio aqui, cara. Achei que era algo já aqui. Certo? Então o que acontece, pessoal? O lugar, ele é pancada. Certo? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse local. Correto? Os bichinhos já começaram a vir na luz aqui. Não é legal. Logo ali embaixo, pra quem ainda não conhece aqui. Cara, se eu não me engano aqui, a contagem aqui das casas, são mais ou menos umas 7 casas aqui no lugar. Certo? Aonde não vai dar pra mim estar passando em todas elas. Correto? Vou estar definindo aqui se eu entro diretamente nesta casa aqui, que é hiper mega pancada. Só que antes eu vou entrar numa outra ali, tá pessoal? Aonde, acho que a última filmagem que eu fiz aqui, durante o dia tinha um animal preso lá, um búfalo, né? Tinha um boi ali, é búfalo aquilo lá. Né, tava preso ali no local, cara, achei aquilo muito estranho, certo? Eu acho que essa foi a última filmagem aqui no local durante o dia, depois eu fiz a filmagem no período da noite, certo? Então é isso, espero que vocês curtam o vídeo e eu espero conseguir algo pra vocês, porque aqui o local é pancada e arrepia com certeza. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Parece que essa câmera não focou e eu preciso de uma imagem legal para vocês aqui. Essa é a casa do destino, certo? Mas eu vou estar passando rápido aqui. Aqui é a via também, tá pessoal? Eu não sei o porquê, veio abaixo aqui, ó, correto? Veio abaixo aqui, certo? Mas eu não posso deixar de contar sobre o lugar aqui, ó. Porque esta casa aqui, pessoal, morreu um homem aí dentro, certo? Exatamente aqui, ó. Onde já fiz muitas filmagens aqui, certo? Tiveram manifestações sim aqui nesse local. Aqui de arrepiar, cara, tem aquela casa, tem outra lá no fundo, tem mais 3 casas aqui, outras lá pra baixo, tem que andar bastante pra chegar lá embaixo, cara, eu vou falar pra vocês, a casa lá de baixo também é pancada, hein? Deixa eu ver se a câmera consegue pegar pra vocês, ó, esta aqui. Tem aquela outra lá no fundo. Todas elas eu já fiz filmagens aqui, certo? Tem ali, ó. Tem uma outra aqui. Tem essa aqui, certo? Cara, tô vendo a porta ali de um jeito ali, não é legal. Bom, o que acontece, pessoal? A última vez que eu entrei aqui tinha um animal preso dentro daquela sala ali. Bom, eu peço licença aqui do local. Ele estava aqui dentro. Eu escutei um barulho, cara, que foi impressionante. Cara, você é louco. O lugar é de arrepiar.
Certo? Olha isso, para que vocês entendam. Olha aqui, pessoal. Cara, deixa eu mostrar direito aqui. Acredito que a câmera não pegou. Olha isso, ó. Olha isso como enruga. Olha isso, ó. É de enrugar o couro, certo? Eu gostaria que nesse momento, certo? Tirar a câmera aqui da mão. Deixa eu ver se ela tá me pegando. Eu gostaria que nesse momento vocês se colocassem aqui no meu lugar. Cara, vocês imaginam um lugar desse? Ele arrepia até a canela. Cara, enruga as canelas, pessoal. Aqui é impressionante as manifestações que eu já consegui filmar aqui nesse local, certo? Se põe aqui no meu lugar, num lugar desse. Olha isso, como que é o chão. Pra vocês terem uma ideia. Isso aqui é estrume, ó. Onde tá o piso ali? Ixi, parece que a lanterna de testa já foi, hein? Deixa eu ver aqui. Muito fraco. Vou fazer o seguinte, desligar ela que não serve de nada. Opa, escutei algo aqui. Fazendo o seguinte, pessoal, deixa eu pegar outra lanterna aqui para ajudar, certo? Que eu trouxe uma lanterninha que tá quebrada aqui, o pino dela para tá. Deixa eu ver o que eu posso pegar aqui. Esse pedacinho de madeira aqui já ajuda. Você imagina que eu tenho que pegar a lanterna no bolso de costa para esse lugar, certo? Opa, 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 cara, tem algo aqui, pessoal. Cara, que sentimento de algo aqui, ó. Eu preciso da madeirinha aqui, tá, pessoal? Pra tá clicando aqui, ó, e acendendo essa lanterna, certo? Opa, opa, opa. Quebre de jeito nenhum. Bem travado. Bom, mas é... Opa, cara, eu vi algo ali, pessoal. Eu vi algo ali entre aquela fresta ali, ó. Ali, ó. Ali, ó. Bem ali, ó. Tem uma fresta ali, pessoal. Tá? Tem duas portas ali, ó. Certo, ó. A porta. E ali na fresta. Eu vi algo ali, pessoal. Ali, ó. Exatamente ali, ó. Você é louco? Opa, opa, opa. Cara, eu tava pensando em fazer o seguinte, pessoal. Eu vou fazer o seguinte, ó. Deixa essa câmera aqui, certo? O que eu vou fazer? Eu tô tirando a lanterna de testa, que já não tá mais funcionando, correto? Tô colocando ela aqui no colete, certo? Vou pegar a lanterna de testa, certo? Pra mim tá colocando na lanterna de peito, pra tá colocando aqui na testa. Deixa eu subir a bateria aqui pra não dar problema. Certo? Eu acredito que aqui não tenha problema. Deixa do jeito que tá, aqui tá ótimo. E vou tá ligando essa aqui, ó. Aí, ó. É. Vai ajudar.
alguma coisa. É isso. Vamos ver até onde ela aguenta, né? Aí. Deixa eu virar aqui. Olha isso, pessoal. Agora sim, eu tô com a lanterna de peito na testa, correto? Cara, isso esquenta que vocês não têm noção. E essa outra aqui, correto? Não teve jeito, tive que guardar aqui, é. Muito fraca essa outra lanterna que tava. Essa aqui já vai ajudar bastante, ó. Oi, cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, você é louco. Cara, que é isso, mano? Cara, e olha como é que tá isso aqui, só que a quantidade de areia aqui. Não dá pra tá abrindo. Eu vou estar seguindo lá pra casa lá, certo, pessoal? Eu vou estar seguindo pra aquela casa. Como eu falei pra vocês, aqui é o destino. Olha isso, tem aqui também, ó. Certo? Essa outra. Cara, o lugar aqui é hiper mega pancada. Tem uma casa lá em cima. Cara, tudo isso aqui me arrepia de uma forma que vocês não têm noção. Certo? Cara, se já houve algo ali, vocês podem ter certeza que aqui vai ser pancada. Ai, minha nossa. Peço licença aqui do local. Cara, que cheiro é esse? Cheiro de urina de gado. Só que é estranho aqui, olha aqui, ó. Como que ia ter um animal aqui, tudo fechado aqui? Geralmente nesses lugares, pessoal, o cheiro de cocô de morcego, de cueno e a própria urina dele é muito forte, certo? Mas aqui o cheiro tá bem forte de urina de gado. Oi, cara, tinha algo aqui ao meu lado. Cara, tinha algo aqui ao meu lado. Cara, vocês não tem noção. Olha aqui enrugado, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Cara, tá enrugando o couro. Enrugou, pessoal. Vocês não tem noção. Passou algo bem branco aqui, ó. Passou algo branco. Olha aqui, pessoal. Cara, olha meu braço como é que ficou. Olha isso. Olha isso, cara. Enruga minhas canelas. Tô enrugada. Passou algo bem aqui, pessoal. Foi impressionante. Cara, cê é louco.
sentimento é esse? Opa! Ah! Aqui sim, tá bem forte o cheiro de cocô de morcego, certo? Olha lá. Cara, a vela está aqui, no mesmo lugar. Olha isso. Existe algo aqui que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Comunique comigo aqui, eu peço. Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Cara, parece que essa lanterna de... É que é muito mais forte, cara. Só tem uma bateriazinha nela, isso que não... Entre em comunicação comigo aqui, eu peço. Opa, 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 opa. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Meu nome é Ulysses Deadline. Janela, pessoal, olha isso, cara, dá uma olhada na janela, cara, impressionante. Meu, até o zoom da câmera tá travando aqui, pessoal. Cara, eu vou tá pegando o aparelho, vocês viram aqui o aparelho, cara?
Vocês viram o aparelho aqui, o jeito que ficou? Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Você é louco? Opa, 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 opa. E olha isso, cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Isso. Apareça aqui pra mim, eu peço. Opa. Opa, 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 cara, eu vim passar ali, mas... Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? Você é louco? Ai, cara, meu estômago tá doendo demais, pessoal. Vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? É isso aí. Até a próxima. Oh.
mais um Memória Sobrenatural e eu vou estar descendo pra lá, com certeza.